Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Nessacy, né? E agora já aqui com toda a minha área aqui de estocagem e de fabricação já pronta, né? Que eu falei que ia fazer isso, né? Os baús já estão configurados, já no caso aqui são barris, né? Já estão configurados, eu configurei de uma maneira aqui meio que em linhas. Então, por exemplo, de lá para cá, aí cada linha aqui, ela pega uma certa quantidade desses materiais aqui. Eu não espalhei muito, não. Mas cada linha aqui, por exemplo, esse aqui é só a linha de variados, ó. Essa linha aqui, essa aqui é a linha de pisos, objetos e fiação. E assim por diante, ó. Essa linha aqui, ela ficou com uma linha de consumível, tá? E aí eu deixei dessa forma. Então, assim eu consigo espalhar melhor aqui os meus itens e fica fácil de encontrar, porque os NPCs sempre vão colocar os itens nos primeiros disponíveis. Então, qualquer um que eu passar o mouse em cima aqui e clicar, eu já vou encontrar o material, tá? No episódio passado, eu só esqueci de colocar as forjas, né? Então, aqui já estão as forjas já posicionadas já. E com os materiais dentro ali, já com todas as receitas já prontas, tá? Eles só não estão fabricando aqui porque acabou a área deles de pegar madeira, tá? Mas aqui tá tranquilo, já eu determino uma outra área de silvicultura, por exemplo, aqui, ó. Atribuir trabalho silvicultura. Aí pega essa área aqui, ó. Aqui. E também porque eu coloquei eles primeiro pra... a prioridade aqui, ó, em reboque, tá? Depois construção e depois silvicultura, tá? Depois silvicultura, mas não importa. O importante aqui é que já tá tudo pronto aqui. E para iniciar esse episódio, vamos começar fazendo a casa aqui do Gabriel, né? O Gabriel Ketchup tá sem casa ainda, falei que ia fazer, então já vamos começar a fazer. Então o que eu vou fazer? Vou pegar aqui alguns materiais daqui, deixa eu ver. Vamos pegar aqui alguns muros de pedra, acho que 100 tá bom para começar. Umas duas portas e uns 100 pisos aqui, caminho de pedra. Acho que isso aqui é o suficiente pra gente começar. Deixa eu colocar tudo aqui embaixo pra ficar mais fácil pra determinar aí o local. E eu tava pensando em fazer algo mais ou menos nessa distância aqui, ó. Tipo assim, ó. Com a entrada por aqui. E aí faria dessa forma. Um, dois... Aí dois pra cá... Aí aqui ficaria com 5, né? Porque aí seria 3, 1, 2... E aí 2 pra cá... acho que é isso. Aí a distância aqui seria assim. 1, 2, 3, 4, 5... 1, 2... E aqui de novo. 1, 2... 3, 4, 5... 1, 2... 1, 2, 3, 4... 5. Perfeito. Com isso aqui... Pera aí, perfeito? Não, vamos ver que tamanho ficou essa sala aqui. Deixa eu colocar a porta. Vamos ver aqui no Room ID, ficou com... Ih, cara, ficou com 69. Ah, tá, mas é 60, então tá bom. Tá perfeito. Ficou com 60 de tamanho, 69, né? Eu preciso de 60, né? É o máximo pro bônus máximo de personagem. Deixa eu pegar a cama ali que eu esqueci. Vamos lá pegar a caminha. Acho que a cama tá aqui nessa parte aqui, ó. Vamos ver... A cama tá aqui, ó. Aqui. Colocar a cama aqui. Perfeito. Vamos ver o que faltou lá agora. Então, temos cama. A cama acho que eu vou pôr no meio, né? O meio seria aqui, mais ou menos. Seria o meio. E para o morador vir para cá, falta uma fonte de luz, né? Que seria uma tocha em qualquer lugar. Vamos pôr a tocha aqui, ó. Tá? Com isso aqui, eu já posso determinar... Ih, acho que precisa de um piso, né? Pera aí, deixa eu ver se eu consigo mandar ele para cá já. Moradores. Aí aqui no Gabriel, aqui, ó, eu venho aqui, ó. Movo o morador para uma sala diferente, eu mando ele para cá. Tá vendo? Não tem piso, ó. Então tem que... completar o piso, já imaginei já que seria. Deixa eu completar o piso aqui. Aí, pronto. Agora sim, acho que agora eu consigo movimentar ele pra cá. Gabriel, pimba. Assim que eu passei ele pra cá, ó, reparem que o que era vermelho ali na felicidade dele, agora já ficou amarelo. Tá? Por que que tá amarelo ainda? Porque ele já tem uma sala, né? Essa aqui é a sala dele, esse aqui é o quarto dele. Só que pra completar, né, o bônus de felicidade aí dos moradores, a gente precisa de fornecer pra ele uma alimentação mais saudável, né? Quanto melhor a alimentação, mais bônus dá de felicidade. E alguma mobília aqui pra dentro aqui. O bônus da mobília, ele é meio... Pra mim, ele é meio incerto ainda. Mas assim, o bônus máximo é 35. Eu sei que tem uma pontuação de 0 a 7 da quantidade de mobília que você consegue colocar dentro de um quarto pra dar o bônus máximo, tá? Eu sei que tem esse score. Mas eu não sei como esse score é determinado no jogo.
Tá? Então, vai colocando mobília até ficar mais 35, se você quiser o bônus máximo de felicidade. Vai colocando mobília até ficar mais 35, é isso que eu vou fazer agora, deixa eu ali pegar a mobília. Então vamos lá, peguei algumas mobílias ali, vamos começar aqui colocando aqui, eu gosto desse aqui, ó, o Cálice de Fogo, tá? É, diferente do Reward, não diminui o tamanho da sala, tá? Objetos, no Reward, quando você coloca mobília, você vai diminuindo o tamanho da sala, né? Aqui não, aqui você pode ir colocando os materiais dentro que não vai diminuir no tamanho da sala. Não é bem diminuir o tamanho da sala no Reward, né? Você vai afetando, né, a quantidade de espaço disponível, né, na sala pro colono se deslocar, mas aqui isso não acontece. Então vou colocar duas piras aqui, né, de fogo. Vou colocar essa estante aqui, uma mesa e uma cadeira. Dessa forma. Vamos ver como é que ficou aqui o bônus para ele aqui. Deixa eu apertar F2 aqui para tirar isso aqui. Atualmente ele ficou com mais 55. Mas para eu saber exatamente o que falta, eu preciso ir lá falar com o morador. Deixa eu falar com ele aqui, ó. Ó, ele tá falando aqui, ó, que ele mora numa sala enorme, de tamanho mais 35, que é o bônus máximo de tamanho de sala. As mobílias da minha sala são um quarto bom, mais 20. Então isso quer dizer que eu posso colocar mais mobília para melhorar a sala, tá? Eu coloquei duas piras lá na sala, mas não faz diferença, não faz muita diferença, tá? Você ficar acumulando material do mesmo tipo, tá? Não faz muita diferença. Então eu vou pegar aqui mais um, esse expositor de armadura aqui. Vamos pegar uma cômoda aqui de carvalho. Vamos ver como é que já melhora isso aqui. Vou colocar lá. Ó, vou colocar aqui o expositor de armadura, tá? Se eu apertar o botão direito, eu posso pôr as armaduras aqui, ó. E ele vai expondo, tá? Mas eu não vou colocar nada por enquanto. E uma cômoda que eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar virada pra baixo. Perfeito. Vamos ver agora como é que ficou o bônus. Ó, agora ele tá dizendo que as mobílias da minha sala são incrível mais 30. Ou seja, se eu colocar mais algum item ali, provavelmente eu vou pra mais 35. Deixa eu ver o que eu posso colocar lá que eu ainda não coloquei. Talvez um relógio ou um candelabro. Acho que o candelabro é interessante. Tem a banheira também, tem privado, ó. Vamos colocar o candelabro, vamos ver o que o candelabro vai afetar lá. E o candelabro vale como uma fonte de iluminação, né? Deixa eu ir lá, rapidamente, vamos colocar esse candelabro, tipo... Queria colocar ele aqui no lugar da tocha, né? Mas vou pôr ele aqui, ó. Vou colocar o candelabro aqui, vamos ver agora como é que ficou a sala pra ele. Agora sim, ó. As mobílias da minha sala são incomparável mais 35. Então, com aquela sala e aquela mobília, a gente já atingiu o bônus máximo de tamanho... E de decoração, tá? Então ele já tá com mais 70, significa que ele já tá feliz agora. Tá lá, muito feliz, na verdade, mais 70. O próximo bônus agora é o bônus de alimentação, tá? E pra gente dar um bônus de alimentação pra ele, a gente disponibilizar comida, né? Ele precisa de alimentação aqui pra ele se virar. Então o que eu posso fazer? Eu posso colocar algumas comidas que eu tenho aqui nos baús... E ele mesmo vai vir pegar e já vai comer na hora do descanso dele. Cadê? Minhas comidas estão aqui, ó. Eu posso vir aqui, pegar esses 67 mirtilo que eu tenho aqui e jogar nesses dois baús aqui, tá? Esses baú não, esses dois barris aqui, ó, eu coloquei aqui porque é pra eu colocar lixo, tá? Então qualquer coisa que eu não queira movimentar, não queira... Ah, ele comeu, ó, falando nisso, ó. Comeu. Vamos ver agora como é que ficou o bônus dele, ó. Continuar, vamos ver como você tá se sentindo. Olha lá, comi uma comida simples, mais 10, então agora ele foi pra 80, ele deve tá verde agora. Não, continua muito feliz, não ficou verdão, né? O bônus máximo é 100%, tá? E se passar de 100%, não influencia em nada, tá? Mas atualmente dá pra chegar a 105%, né? Mais 35 da comida, mais 35 do tamanho da sala e mais 35 da decoração. Tá, então agora o Gabriel Ketchup tá igual pinto no lixo, né? Tá só alegria pra ele na base. Aí como eu tava dizendo, esses dois barris aqui, ó, eu determinei eles pra lixo. Então toda vez que eu chegar de uma aventura tal, e eu não souber onde eu colocar os itens, eu venho e coloco nesses dois baús aqui, ó. Os itens que eu não quero ficar mexendo com eles no momento, ó. Então pode pôr... Não, a bomba eu vou ficar comigo. Traz a bomba pra cá. Aí. Percebam que eu... Travei aqui um monte de itens, tá? Eu não falei no episódio passado, mas se você segurar o Alt em cima de algum item e apertar o botão esquerdo ou o botão direito, você trava ele no seu inventário e isso faz com que esse item não seja movimentado quando você utilizar o botão aqui de estocar tudo, tá? Fora isso, eu também consegui pegar aqui um presente de vampiro, matando o vampiro,
né? E agora a minha velocidade de ataque tá aumentada em 15%. Beleza? Então, tá feita aí a parte da felicidade do Gabriel, né? Então agora eu posso começar a trazer... Na verdade, eu já podia antes, né? Mas, tipo, eu já tenho um padrão de sala agora pra continuar trazendo pessoas pra vila pra melhorar a velocidade de trabalho aqui, né? Porque cada vez eu vou trazendo mais coisas e cada vez eu vou precisar de mais mão de obra. Só que passando agora da parte dos quartos, eu vou pra parte da pecuária, né? Que é cuidar das criações. Deixa eu pegar de volta ali o piso, que eu acho que eu vou usar essa área aqui. Não, vamos lá. Vou pegar aqui, ó. Eu vou fabricar aqui. Vou aproveitar que eu tenho bastante pedra. Vou fabricar aqui umas 100 cercas de madeira e um portão de madeira, né? Pra eu começar a brincar ali com a minha área de pecuária. Eu determinei essa área aqui. Peraí, deixa eu pegar um pouco de piso. Vou colocar aqui, ó. Aqui, fazer a mesma coisa que eu fiz ali do outro lado, só que desse lado aqui, vou trabalhar com as criações. Então, eu vou colocar o portão aqui, certo? E vou começar a puxar 1, 2, 3, 4, 5, acho que 5 tá bom, né? Vai ficar do mesmo do lado de lá, né? Na verdade, o lado de lá ficou 1, 2, 3, 4, é isso mesmo, 5. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... E aí eu vou fechar o lado de cá. Fiz um a mais ali sem querer. Deixa eu ir dormir, já volto. Pronto, agora eu tenho já um local aqui onde eu posso colocar as minhas criações. Então eu vou começar pegando a vaca. Né? Deixa eu ir ali com o meu lacinho ali, ó. Vim aqui na vaca, aperto o botão direito e puxo ela lá pra dentro. Então a gente precisa, pra começar uma criação, precisa de pelo menos 2. Vem, vaca. Vem, vaca. Putz, ela não vai vir. Pera aí, deixa eu abrir o portão, deixa eu ver se ela vem agora. Aumentei mais um de tamanho. Aí, agora sim, ó, ela é teleportada pra dentro, tá? Eu posso manter a porta aberta aqui, tá mudando aquela opção de porta lá, ó, de ativar a porta automática. Eu posso abrir a porta aqui, ó, e a porta fica aberta e a vaca consegue passar, tá? Mas eu prefiro deixar essa opção aqui de fechar a porta automático. Ele abre e fecha a porta quando passa, ó, lá, ó, tá vendo? E aí também evita que... Passou uma ovelha ali, né? Eu não quero ovelha junto com a vaca. Deixa eu pegar aqui meu laço aqui, deixa eu tirar a ovelha aqui de dentro. Vem, ovelha. Olha, é só teleportar ela pra fora aqui que eu vou já arrumar um local pra ovelha. Então, eu já tenho uma vaca. Deixa eu ir buscar outra. Então, na verdade, eu tenho várias vaquinhas já aqui em volta. Eu vou levar todas pra lá. Pronto, aí agora eu tenho 20 troncos ali de qualquer um. Então, agora com esse item aqui, agora sim, a gente pode começar a dar início aqui à criação das vacas. Qualquer lugar que você colocar aqui dentro, tá? O bebedouro. Não importa. Então, eu vou pôr aqui no cantinho aqui, ó. E ele fica disponível aqui, só que precisa determinar um item para entrar aqui nesse bebedouro. Eu posso fazer isso de maneira automática, colocando aqui, ó, que o item que eu quero pro bebedouro, no caso, é o trigo para as vacas começarem a se alimentar. Mas eu não sei porque que ele tá mostrando todos os itens aqui. Será que teve alguma atualização? Não era para estar mostrando tudo isso aqui. Deixa eu pegar meu trigo aqui, peraí. Aqui, eu tinha 17 trigo lá guardado. Aí eu colocando esse trigo aqui dentro, dessa forma lá, ele fica disponível aqui. E as vacas começam a se alimentar automaticamente e se reproduzir, tá? Aqui eu posso esquecer. Só que tem esse pequeno detalhe aqui, né? Eu não tenho plantação de trigo ainda. Eu acredito que eu tenho sementes, deixa eu dar uma olhada. Aqui, de sementes que eu tenho 6 sementes de trigo. Tenho semente de Fire Money. Tenho 13 sementes de milho, 17 sementes de tomate e semente de repolho, tá? Todas as plantações, se não me falha a memória, tá? Eu posso estar errado, mas todas as plantações têm uma utilidade, seja ela para fazer poções, seja para fazer comida, tá? Todas elas têm alguma utilidade. Então, eu vou já determinar uma área de plantio, mas antes deixa eu só fazer a área das ovelhas aqui um pouco mais para baixo. Ah, aqui, ó, as vaquinhas já nasceram, ó, já nasceu duas vaquinhas, já dois bezerros ali já tá disponível. Se não me engano, eu consigo pegar o leite das vacas. Deixa eu pegar aqui, só fazer um balde, ó. Eu posso fazer o balde aqui, é Minecraft, né, mano? Não é aqui, é aqui que faz o balde, ó. Eu posso fazer um balde, ó, já vou fazer um balde. Já vou fazer uma tesoura. Ih, fiz dois baldes. Fazer uma tesoura. E já vou fazer também a foice, tá? São ferramentas aí utilizadas pra cuidar das criaturas, né? E plantio. Tá, então já vou deixar pronta a tesoura, a foice e o balde. Vamos lá, com o balde agora em mãos, o que eu faço? Eu chego na vaquinha adulta aqui, né? Simplesmente
coloca o balde aqui, pimba, olha lá, já cai o leitinho no chão, tá? É, o leite, ele cai num balde separado, não faz muito sentido, tá? Mas o leite, ele cai num balde separado, ele fica disponível como um outro item utilizável. Quer ver? Deixa eu fazer aqui nessa vaca, ela cai no chão, eu pego o leite e ele fica disponível pra mim. Aqui, ó, vou continuar tirando aqui o leitinho da vaca. Tá, se já tirou o leite da vaca, tem que passar pra próxima, tá? Aqui, eu venho nessa aqui, ó, e vou pegando o leite, ó. E tem um zumbi aqui dentro, ó. Mata. Vai matar, não? Bugou aqui dentro. Toma. Toma. Vou pegar meu ar. Bugou mesmo, ó. Aí, pronto. E aí os bezerrinhos ficam disponíveis aí, tá? O leite não tá aparecendo aqui porque ele tá vindo aqui pra dentro da lancheira, tá? Aqui, ó, o leite aqui, ó. Ele me dá mais 10 de vida máxima por 8 minutos, mas no geral ele é utilizado pra fazer comidas, né? Tá? Depois, mais pra frente, quando eu tiver pessoas pra cuidar das criações, vai ser possível tirar esse leite automaticamente, tá? Por enquanto, tem que vir de forma manual mesmo. Deixa eu até comer aqui um repolho, ó. Pronto, e tomar um leite. Aumentou a minha vida mais 10. Deixa eu fazer a área aqui das ovelhas e eu já retorno. Aí tá bom, consegui pegar aqui 5 ovelhas. Acho que é o suficiente. 5 ovelhas, acho que tá bom. Já fiz aqui um esqueminha aqui, né, pra dividir aqui as áreas de criação, né? Tem limite, tá? Pra quantidade. Olha, todas as vacas já ficaram adultas aqui. Acho que todas já estão disponíveis pra pegar leite de novo. Quer ver? Ó, leite. Pá, pá, pá. Lá, rapidão. Ó. Aí, ó. Tá pegando leite. Eu acho que eu já posso até fazer a prensa de queijo, viu? Quer ver? Vamos ver aqui, ó. Acho que vai ferro e barra demoníaca. Não, não é aqui não. Cadê a prensa de queijo? Aqui, ó. Prensa de queijo. Já dá pra fazer sim. Vou colocar ela aqui. E a prensa de queijo não precisa tá numa área onde pega em volta, tá? Se eu não me engano, eles vêm trazer pra cá. Ó, por exemplo, colocar a prensa de queijo aqui, ó. Vou atribuir, tá vendo? Ela não tem área de acesso, ó. Vou colocar aqui, adicionar receita, queijo. E vou colocar pra fazer queijo até ter, sei lá, 20 de queijo. Deixar disponível aqui pra fazer até 20 de queijo, ó. Pronto, aí eu vou colocar agora aqui, deixa eu só trazer o leite aqui para baixo e jogo ele aqui para cima. E aí ele vai sendo produzido aos poucos, tá vendo lá o tempinho lá, 8, 9, 10, e aí vai sair queijo na outra ponta, tá? Só dessa maneira aqui, tranquila, você já consegue produzir. Agora, na parte das ovelhas, a gente pode utilizar a tesoura agora, olha lá, para... Opa, devolve minha tesoura aqui. Pegar a tesoura para cortar a lã. Olha lá, ó. Tá? Matando as ovelhas também da lã, dá de 1 a 3 lãs. Faltou essa aqui. Aí, pronto. Dá de 1 a 3 lãs. Qualquer semelhança com o Minecraft em tudo isso que eu fiz agora, nesse episódio, na parte da criação de ovelha e de vaca, é mera coincidência, tá? É só coincidência. Vamos lá. E agora, deixa eu colocar um desse aqui no meio. Esse aqui, não fica no meio, ó. Pior que tem um espacinho certinho aqui no meio aqui pra pôr uma iluminação. Acho que eu vou pôr uma tocha. Colocar aqui assim, ó, pra iluminar. Eu posso colocar uma aqui e uma aqui, ó. E aí já vai ficar iluminado a maior parte dos caminhos já. Aí, perfeito, ó. Tamo indo bem, tá? É um bom começo. Também dá pra trazer os bichos com o próprio trigo, tá? Na mão. Como eu falei, qualquer semelhança com Minecraft é mera coisa. Deixa eu... Vem cá você também, já que você tá aqui. Venha. Rapidinho, vem pra cá pra dentro. E eu já vou tesourar você já também. Tá, por que que eu tô querendo tesourar? Porque... Aí, boa. Porque o... Já tô com 15 lãs já, ó. Porque o caçador que tá rolando aqui, ó, que ele fica girando aqui em volta, ele vem pra cá se a gente pagar lã pra ele. Aí ele começa a caçar esses pequenos animais em volta aqui, que dão respawn, tá? E traz essa carne pra cá e eles já vão cozinhando essa carne. A gente já fica com uma carne cozida. Fala em cozinhar carne, deixa eu já... disponibilizar aqui a panela, aqui, ó, a panela. Eu posso trocar já essa parte aqui de cima da fogueira pela panela. Será que eu posso, consigo pôr de uma vez ou tenho que quebrar? Acho que eu tenho que quebrar, não tem jeito. Pega aqui, ó, picareta, aí eu ponho de volta a fogueira e agora ponho a panela em cima. E aí agora me libera todas essas receitas aqui, ó, ficam disponíveis para eu poder utilizar, tá? Reparem que aqui... Nessas receitas aqui não tem as receitas da carne lá, de assar a carne direto, tá vendo? Não tem, ó, só tem essas daqui que são disponíveis só na panela. Então tem que tomar cuidado, tá? Pra não confundir aí, porque aquelas carnes... deixa eu ver aqui se eu vejo algum... Opa, peraí.
Ó, aqui as receitas normais, ó, tá vendo? Elas utilizam o material bruto, ó. Então, por exemplo, nas receitas que vão carne, ó, vai carne crua, tá? Então não adianta nada eu ter aquela carne lá já feita disponível, não vai adiantar nada. Por exemplo, o hambúrguer aqui, o cheeseburger, né? Na verdade, ele vai o bife cru, tá? Então não tem jeito, tem que ser cru as coisas. Fora isso, vai combustível ainda aqui que eu não deixei disponível ainda as armas. Mas vocês entenderam, né? São receitas diferentes, mas que têm finalidades iguais, né? Que é gerar comida para os caras comer aqui e para eu comer também, tá? Eu posso colocar essas receitas para serem feitas automaticamente aqui, tá? Assim que eu tiver os recursos. Então, como eu falei, tá vendo? Ó, vários recursos aqui, ó, eu não tenho ainda, mas eu tenho que fazer, ó, tá vendo? Tem o pão. Para fazer o pão, eu preciso do trigo. Para fazer a farinha, cadê? Se eu posso fazer o moinho, ó. O moinho tá aqui, ó. Tá, vai lã, barra de ferro e tronco, ó. Então, eu já posso até disponibilizar o moinho aqui também, ó. Trazer o moinho, vou colocar ele aqui fora em algum lugar. Depois, eu só troco ele de lugar. Por exemplo, posso pôr o moinho aqui, ó, nesse local. E aí eu deixo disponível aqui que a receita que ele vai fazer, ó. Café moído, arroz, farinha e açúcar, tá? São todas as receitas que ele faz. Então eu posso já disponibilizar todas essas receitas aqui e deixar elas no automático. Aí pronto, ó. Deixei todas as receitas disponíveis para fazer até ter 20. Só que eu ainda não tenho, né, esses materiais aqui. Eu tenho que fazer as plantações ou encontrar em outras vilas as sementes, as plantações, comprar de mercadores, tudo. Vocês entenderam, né? Tipo, você vai evoluindo a sua vila ao mesmo tempo que você pode sair para caçar, tá? Para ir pegar as coisas em outros mapas, que é inclusive o que a gente vai fazer agora. Só que antes disso, deixa eu dar uma olhada só numa coisa aqui. Acho que eu tenho alguns mapas aqui do pirata, ó. Quer ver? Onde é que tava aqui? Deixa eu ver se eu encontro. Aqui, ó. Eu tenho três mapas de local de pirata. Eu vou colocar eles aqui embaixo, aqui, ó. O que eu vou fazer? Eu já quero achar um local de pirata já, ó. Vou colocando e ele vai encontrando o mapa. Se eu apertar a tecla N aqui, ó. Tá vendo? Ele já mostrou pra mim que o pirata mais próximo que eu tenho tá aqui, ó. 2 de distância pro lado esquerdo. E aí tem um pirata lá em cima e tem outra vila de pirata aqui. Essa vila de pirata, no início do jogo, você pode fazer aí um macetinho que você consegue uma arma muito cedo no jogo. Tá? E é isso que eu vou tentar fazer aqui no final desse episódio, pra gente ver se a gente consegue, tá? É meio arriscado, é uma estratégia meio arriscada, mas é possível sim, tá? Fora isso, eu vou fazer o meu barquinho, que tá aqui disponível, dá pra fazer na mão, ó, qualquer tronco, ó. Vou colocar o barquinho já aqui, ó, no slot de montaria, tá? Então, quando eu estiver dentro d'água, se eu apertar a tecla F, automaticamente eu vou colocar o barco. Quer ver? Eu vou mostrar aqui, ó. Olha lá, apertar o F, ó. Só que com o barco não dá para dar sprint, tá? Então, tem um macetinho. Você pode sair do barco e aí você dá o sprint e põe o barco de novo, tá? E aí, quando acabar, você sai do barco, dá o sprint e põe o barco de novo, tá? Só que antes disso, deixa eu só ir até aqui. Deixa eu dar uma olhada quantas barras eu consigo fazer de demoníaco, utilizando os cobres que eu peguei aqui, ó. Segurar o shift aqui. Opa, deu pra fazer 55, caramba, eu peguei um monte de cobre. E aí eu já posso já fazer essas ferramentas aqui, ó. Já posso fazer a ferramenta, a picareta demoníaca, o machado demoníaco. E o que mais que eu posso fazer? O arco demoníaco eu posso fazer também, ó. Fazer o arco demoníaco, já vou trocar aqui pro arco, ó. Esse arco aqui sai fora. Vou colocar as coisas dentro de baú de volta. Aqui, como eu falei, é o meu barril das tranqueiras. Então, as coisas que eu tenho na mão que não foram automáticas, eu só vou jogando para esse barril aqui para cima aqui, ó. Seguro o shift, ó, e vou jogando. Aí os responsáveis vêm aqui depois e faz a distribuição do material. Então, todas essas coisas aqui que eu não sei para onde vai, eu vou jogando para cá, ó. Pronto. Eu ia mexer com a parte de plantação nesse episódio, mas antes de terminar ele, eu quero ir lá na Vila do Pirata para ver se a gente consegue uma espingarda, né? Como eu falei, eu quero levar essa série aqui com um ataque à distância, tá? Então eu quero ir até lá tentar roubar uma espingarda dos piratas. Deixa eu guardar o ouro aqui também, que eu tô com muito ouro na mão. Tomar cuidado com esse ouro aqui na mão. Tá, eu consegui um monte de barra demoníaca. Isso aqui vai para cima também, o balde também. Cadê minhas barras demoníacas? Tava aqui agora. Já gastei todas? Não, não é possível. Ah, tá aqui, ó. 25. É que o cidadão ali já veio aqui e meteu a mão, né? Aí, pronto. Pegar essas 25 barras aqui. Então, armadura eu não consigo fazer ainda as demoníacas porque eu preciso do fragmento do vazio, tá? E fragmento do vazio é um item que eu vou pegar só mais pra frente no jogo, tá? Mas eu já consigo fazer a picareta demoníaca e o machado demoníaco. Já me adianta um lado. Fora isso, antes de ir,
Eu quero fazer o seguinte. Ó, aqui, ó. Eu tenho algumas glândulas de aranha. E com esse capacete aqui, ó, da aranha, eu consigo mais uma invocação. Tá? E ele tem a mesma defesa do meu capacete que eu tô agora, que é o de cobra. Então eu vou colocar esse capacete aqui, ó. E com isso agora eu consigo fazer duas invocações, ó. Tá lá. Agora eu tenho dois, ó. Aí, pronto. Agora eu tô com o capacetão da aranha e duas invocações, ó. E aí já aumenta o meu dano agora, né? E aí com isso aqui agora eu acho que já é o suficiente pra eu tentar ir lá fazer essa brincadeira. Deixa eu só guardar esse capacete aqui, ó. Pode ver que o baú já tá limpo, ó. Ele já tirou todo o material e já espalhou pra onde deveria ir esse material. Deixa eu ver o que eu tenho de encantamento aqui. Ó, eu tenho vários itens de encantamento aqui, ó. Tenho que dá mais velocidade, dá mais vida, dá mais dano. Aqui, ó, mais 4% de dano. Eu posso encantar, por exemplo, o presente do vampiro aqui, ó, e ganhar mais dano nela também, ó. Então eu aperto o botão... Opa, deixa eu puxar pro meu inventário aqui. Aí eu aperto o botão direito nela e puxo essa capa pra cá e encanto, ó. Agora, ó lá, ó, o meu... A minha capa do vampiro, além de me dar 15% de velocidade de ataque, me dá mais 4% de dano. Deixa eu ver o que eu tenho mais aqui. Ó, eu tenho dois pergaminhos pra arma aqui, que me parece interessante. Só que, ó, esse aqui me dá mais 5% de dano, mais 5% de chance de acerto crítico e mais 10% de velocidade de projétil. Esse aqui me dá mais 20% de dano e mais 5% de chance de acerto crítico. Tá? Tem uma diferença entre chance de acerto crítico e dano de acerto crítico, tá? Aqui no caso é chance, aumenta a minha chance de dar um acerto crítico. Eu acho que eu vou usar esse aqui, ó, de 20% de dano. Vou colocar ele no meu arco já. Ah, não é pro arco? Pera aí. Acho que eu... Ah, é arma de corpo a corpo, desculpa. É arma de corpo a corpo. Deixa eu ver o outro ali se é de longo alcance. Ah, esse aqui é arma mágica. Não, não dá. Nenhum dos dois eu posso usar. Um é pra arma mágica e o outro é pra arma de corpo a corpo, tá? O das armas tem esse detalhezinho aí, ó. Tá? Geralmente o das armas tem vários buffs, tá? E o dos equipamentos da bugiganga tem um buff só. Tá? Então, por exemplo, aqui eu posso dar mais 4 de velocidade, ou mais 4% de velocidade. Aqui, ó. Nesse item aqui, ó. Que tá me dando mais 5% de chance de acerto crítico, ó. Encantar. Aí, ó. Agora eu ganhei mais 2 bônus aqui. Se eu colocar os modificadores ali, ó. Tá vendo? Já mostra ali que eu tenho vários modificadores já. Mais 4% de dano, 19% de velocidade, 13% de armadura e assim vai. Tá? Então, dá pra você ir melhorando cada vez mais, cada vez mais. Então, beleza. Deixa eu dormir e aí, amanhecendo, nós vamos dar um rolê lá nos piratas. Pronto, já amanheceu. Vamos lá, vamos pra nossa primeira viagem de barco da série. Né? Como eu falei, vamos lá, vai, vamos lá. Agora eu posso utilizar o barco, ó, dentro d'água, eu fico lento embaixo d'água. Se eu colocar o barco, ó, tá vendo? Aumenta a minha velocidade. Então eu posso tirar o barco, dar o sprint e pôr o barco de novo. E aí eu chego muito mais rápido nas pontas. Ó. Eu vou ir pro oeste mesmo, então viajar para o oeste. E eu posso pular direto pro local onde tá marcado aqui branco, tá? Eu posso pular direto. Então eu posso pular dois blocos direto e ir pra Vila Pirata aqui, ó. Então eu vou pular direto pra Vila Pirata, tá? Toma muito cuidado, porque essa estratégia aqui é uma estratégia um pouco arriscada demais se você tiver... começando no jogo, tá? Toma muito cuidado, porque você pode morrer e aí você vai perder seus itens, tá? Inclusive, eu trouxe aqui as 25 barras aqui de vacilo, né? Era pra ter deixado essas barras lá, tá? Antes de... Ó, o pirata ali, já me esperando ali, ó. Acho que esse aí eu consigo matar, hein? Toma. Só dar uma esquivadinha aqui que ele... Olha lá, minhas invocações são muito chatas. Quase me deu um balaço aí, matei. Perfeito, posso pegar tudo de volta aqui. Tem várias ovelhas, várias vacas aqui nesse mapa. Repare que lá em cima, lá no mapa, lá tá o piratão lá, o capitão pirata. Ele é um boss, tá? Só que, infelizmente, no momento não é possível matar esse cara, tá? Eu vou tentar aqui fazer um esquema que eu vou tentar roubar os piratas. Então eu tenho que passar aqui estourando os baús e eles têm um prisioneiro, tá? Sempre tem um prisioneiro no meio da vila do pirata. Acho que é sempre, tá? Acho que é sempre. Que você consegue resgatar ele e trazer pra vila, tá? Só que você tem que ter um diálogo com ele. Então você tem que ir rápido e rapidinho fazer o diálogo e aí você consegue liberar esse prisioneiro. Só que a gente tá atrás aqui dos baús, ó, lá, tá vendo? Tem um baú lá na frente lá, ó, o baú do pirata. Eu vou tentar ir lá rapidão e vamos ver o que a gente consegue naquele baú ali. Eles já vão identificar a gente já. Vamos lá, quebra aqui. Pimba. Lâmpada. Vambora. Ó o tiro, ó a força. Já vou usar uma poçãozinha aqui. Ah, falar em usar poção. Pera aí, deixa eu sair de perto deles, que senão eles vão vir atrás de mim. Ó, consegui vários itens ali. O baú eu não quero. Já tirei a atenção deles. Beleza. Agora vamos
continuar saqueando os piratas. Deixa eu ver aqui, ó. Eu esqueci de comentar. É, essas poções todas que eu tô aqui no inventário são poções que eu encontrei lá na primeira dungeon, tá? Enquanto eu tava pegando mais pedra, mais ferro e tal, pra gente não ficar enrolando nessa parte do jogo. As poções que estão no seu inventário, se você apertar a tecla B, você usa todas de uma vez, tá? Então eu vou apertar o B aqui, ó. Pimba. Olha lá, ó. Todas as poções foram usadas de uma vez, ó. E agora eu tenho todos esses bônus aqui durante 5 minutos, olha lá. Tá contando o tempo, tá? Esqueci de comentar isso, acho que no primeiro episódio, mas... Ó, tá cheio de pirata aqui. Acho que aqui eu não... Não vai rolar. Deixa eu ver se todos vêm. Todos vieram, ó. Vou tentar... Tentar fazer um esqueminha aqui, ó. Que é passar por trás das árvores que eles perdem a mira, ó. E aí eu vou dar um rolê aqui por cima. Tem baú aqui? Não. Ó. Op, op, op. Isso aqui tá... Tá brabo isso aqui. Se você passar por trás de um muro, eles perdem a visão de você, tá? Ou por trás de alguma coisa que não dê pra eles mirar em você. Só dar esse rolezinho aqui, ó, que dá tudo certo. Fica tranquilo. Eita, rapaz, tô na metade da vida já. Deixa eu ver se eu consigo pegar aquele baú pelo menos ali, ó. Ó o piratão, ele tem um canhão, tá? Cutelo. Vai lá, o canhãozão do bicho. Vai pra lá. Eu quero pegar a arma, tá? Lembra... Ai, nossa. Minha ideia é pegar o... A arma do pirata. A arma dos piratas. O bucaneiro, né? É um bucaneiro aquilo. Se eu não me engano, eles chamam de pistola aqui. Mas tem uma chance de vir, tá? Não é sempre que tá lá, não, disponível. Aí, beleza. Vida cheia de novo. Vamos lá, vamos tentar de novo. Será que eu consigo chamar já o... A pessoa que tá presa aqui? Vamos ver. Ixi, os piratas já me viram. Como eu falei, se você ficar rodeando eles, passando atrás das árvores aqui, ó, eles perdem a visão de você e não conseguem te acertar, tá? Eles miram, mas eles não conseguem acertar. Eu vou tentar fazer o rolê por aqui, ó, vamos ver. Fiquei preso. Ai, passei, beleza, aí, boa. Tá, você também pode trazer muro e ir colocando muro atrás de você conforme você anda. Também é possível esse bicho aqui vindo atrás de mim, maldito. Aí, vamos tentar pegar esse baú aqui. Lâmpada do gênio. Isso é bugiganga, tá? Essa lâmpada do gênio. Ó, dá pra pegar aquele baú ali de baixo também, ó. Nada. Tem baú aqui, ó. Amuleto, fragmento de mapa. Vamos ver o que eu consegui pegar até agora. só no roubo, né? Quem saqueia os saqueadores? Deixa eu ver o que eu peguei até agora. Eu peguei o cutelo. Ó, o cutelo é bem forte, tá? Pra essa altura do jogo aqui, o cutelo é bem forte. Tá? Mas ela é uma arma de corpo a corpo, ó. Peguei bala de canhão... Mas não peguei ainda a espingarda. Eu peguei mais alguns itens aqui que dão... Mais algumas bugigangas, ó. Dá mais 10 de vida esse aqui dá, ó. Então já vou equipar. A lâmpada acho que eu não consigo equipar. Deixa eu ver. É, eu não consigo. É um item de ataque, tá? Isso aqui é pra atacar a lâmpada, ó. É uma arma. Olha lá, ó. É uma arma e tem um ataque bem rápido. Só que a gente tá aqui na base do tiro. Vamos lá. Tentar antes que anoiteça. Putz, será que eu consigo libertar o refém? Aí se eu apertar o 1 duas vezes, eu acho que eu já consigo trazer o refém pra mim. Porque o diálogo é no 1 duas vezes pra trazer ele. Vai pra lá, bicho. Aqui eu já passei, ó. Tô chamando a atenção deles, ó. Aí, boa. Dá o sprint, passa direto. E eles vão tentar vir atrás de mim, ó. Dá o sprint, passa direto. Tem baú aqui, ó. Mais uma lâmpada. Vai pra lá. Bebe a poção. Tem que tirar esses daqui, ó. Tem muito pirata aqui. Mais um cutelo. Tem que sair. Nunca fica em linha reta com eles, tá? Senão você toma uma rajada que já era. Ah lá, o prisioneiro lá, ó. É uma menina, é estilista. Ai, vou tomar um tiro. Ai, preciso dormir. Tá, agora ficou a noite, é horrível. Deixa eu usar o pergaminho do retorno. Perfeito. Deu pra lootear bastante coisa. Isso aqui, se eu vender, dá bastante dinheiro. Mas eu queria mesmo era a espingarda. Deixa eu dormir. Vamos lá, já tô voltando. Acabou minhas poções todas, então eu aperto o B. Pimba, ele usa todas que eu tinha disponível. Tá, e agora eu vou usar a comida. Ah, não tenho como usar a comida que eu tô cheio já. Eu vou tentar resgatar o prisioneiro, tá? Vou tentar resgatar o prisioneiro pra gente finalizar esse episódio com pelo menos mais uma pessoa na base. Aqui eu já peguei praticamente tudo. Tem baú aqui? Não, aqui eu já peguei. Tinha uma barra de ouro ali. Um pouquinho de ouro ali, algumas bancadas. Não, aqui não tem mais nada. Aqui eu peguei todos os baús. Olha lá, o cara vindo atrás de mim. Esse eu consigo matar. Um só dá. Ó, se eu fico atrás das árvores, ó, ele não me vê. Ó. Tem que dar o sprint aqui pra escapar do tiro. Boa. Aí, beleza. Eu vou tentar chamar a atenção deles por baixo. E vou tentar resgatar ali a menina. Ó. Deixa eu tirar isso aqui da frente pra me atrapalhar. Olha, eles estão vindo, ó. Vai vir todo mundo aqui atrás de mim. Ó. Opa, fui pelo caminho errado. Ih, agora lascou. Aí, deixa eles virem por aqui, ó. Tentar enganar eles.
Sprint. Sprint de novo, acho que dá, hein? Aqui, ó. Aceitar, pronto. Aê, salvei. Corre! Agora eu vou tentar explorar os outros baús. Vamos ver se eu encontro, né? Que já, o que eu queria fazer, eu já fiz. Que era trazer a menina pra vila, pra me ajudar. Aqui tem um barril aqui que tem aqui dentro. Peguei. Boa. Passa aqui, ó, pra não atirar. Ai, meu Deus. Come. Comi. Tem baú aqui, tem baú aqui. Acorda, salva-vida. Tem baú aqui. Ai, mais bala de canhão, droga. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos pilhar os pilhadores. Não, sem tiro, sem atirar em mim. Não, não. Eita, pomba, quase tomei uma rajada. Ó, tem um baú ali embaixo, ali, ó. Deixa eu tentar dar um pelé neles aqui por baixo, ó. Ai, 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 ai. Não, fiquei preso. Nossa, tomei uma rajada. Sai, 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 sai. Mano, acho que tá bom. Não deu pra pegar a arma. Deixa eu usar o pergaminho. Fui. Cê é louco. Fui, mas a menina já tá vindo. Olha lá, ela chegando ali, a estilista ali, ó. Grace, estilista. Agora, nós temos duas pessoas morando na nossa vila. Então, deixa eu construir a casa dela aqui antes de finalizar o episódio. Bom, enquanto eu tava ali construindo ali a casa dela, temos nossa primeira invasão. Deixa eu até continuar aqui, peraí. Se eu apertar a tecla M, eu já consigo ver por onde eles estão vindo. Os invasores estão se aproximando da vila. É a nossa primeira invasão. Já já aparece outra mensagem ali, e aí eu consigo visualizar da onde eles vão chegar. Normalmente, essas primeiras invasões são bem simples, tá? Não precisa se preocupar muito com isso, não. Mas depois, mais pra frente, pode ficar complicado, viu? Então, toma cuidado com as invasões. Deixa eu fechar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí, aqui, aqui e dois aqui. Só pra fechar a sala. Aí, beleza. Sala fechada. Beleza. Vamos lá. Eles estão vindo. Deixa eu ver de onde eles estão. Ah, estão vindo aqui do norte, do sul. Tá? Então, é só ir lá recepcionar eles, né? Recepção calorosa que eu vou dar pra eles agora pra gente poder finalizar esse episódio. Senão vai ficar muito longo. Descer lá. Sempre tem que acontecer alguma coisa pra estender o final do episódio, né? Tava tudo indo bem. Eu já ia finalizar com o quarto dela pronto. Deixa eu já preparar aqui a área aqui de desembarque. Daí que eles estão vindo de barco, tá? Eles não estão vindo nadando, não. Depois, mais pra frente, mais lá pro late game, as invasões, eles vêm com armaduras bem interessantes, viu? Já eles já vêm com roupa de ninja. Já começa a ficar um pouco mais complicado já mais pra frente. Mas aqui no começo aqui é tranquilo, ó. Estão se preparando. Eles tanto estão se preparando, tá? Eles ficam parados, tá? Esperando. Igualzinho no Rio World, tá? Igualzinho. E aí eles ficam lá parados. E aí quando dá o aviso, eles vêm pra cima. Aí a música muda e eles vêm pra cima da vila. Eles devem estar chegando aqui de barco. Eles vão vir por aqui, mais ou menos, ó. Tá? Alguns têm ataque à distância, outros só atacam de perto. Deixa eu usar umas poções aqui. Aí, ó. Tá vendo? É bem tranquilão. Ó, algum passou por aqui pela lateral, ó. Aqui, ó, tá? Como eu falei, no começo aqui eles são bem fraquinhos. Só matar aqui, ó, pimba. Tem alguém passando, ó, passou alguns aqui, tá? Os cidadãos, eles se defendem bem, tá? Não precisa se preocupar muito, não, com deixar eles passar pra vila, não. Eu só tô indo atrás deles aqui pra terminar mais rápido a invasão. Ó, inclusive, um tá passando direto ali, ó. Eu tô bem forte já aqui pra essa invasão. Aí, beleza. Vamos lá. Tem um que passou direto aqui, ó. Só que aí os caras vão matar lá, eles matam de boa, tá? Eles são bem fortes, os nossos moradores são bem fortes. Aqui, ó, estão chegando por aqui, ó. Os últimos, ó. Easy peasy, ó. Pronto. Opa, tirei sem querer no caçador. Foi de sem querer, foi de sem querer. Cuidado, tá? Se você acertar os NPC, eles podem ficar bravos, eles vêm pra cima. Eles geralmente são bem fortes, tá? Vou colocar aqui o portão aqui. Aí, beleza. Pronto. Aí essa salinha eu faço entre esse episódio aqui e o próximo. Deixa eu dormir aqui. Quem entrou aqui na vila aqui, deixa eu dar o nome, né? Pra gente já ficar já no esquema aqui, ó. Vamos renomear aqui. A Grace, é claro, né? Pra começar com chave de ouro, vai ser a Jana, né? E aí os demais vão entrando, a gente vai colocando nomes aí nas meninas e nos meninos que vão entrando. Jana, seja bem-vinda à base. Prontinho, beleza. Vou dormir. A gente se vê no próximo episódio, aí eu vou comentar um pouco a respeito das plantações e aí provavelmente iremos em busca da segunda caverna do jogo. Beleza? A gente se vê lá. Valeu. Falou!